Tudo por você.
longo deste ano, que agora está terminando, muitos artistas se destacaram nesse programa que já está começando. Um abraço a Santa Catarina, um abraço ao Rio Grande do Sul, um abraço aos gaúchos e às gaúchas de todas as querências. Eles chegam de carreta, eles chegam de motorhome, eles chegam de ônibus e, quando necessário, descem do céu como anjos nestas festas de fim de ano que o Galpão Crioulo está trazendo neste abraço entre Santa Catarina e o Rio Grande do Sul. Os nativos, gente desta terra, gente que baixa do céu para cantar para nós. Canta, Catarina, canta, os nativos.
especial de fim de ano. Fiquem conosco porque a festa continua e vem muita gente boa por aí. Thank you.
município tem que ter um grande prefeito. O Galpão Crioulo agradece a presença aqui nessa festa de sua excelência, senhor prefeito municipal Luiz Bastos. Muito obrigado pela sua presença. E agradece também este taura missioneiro que com a gaita, o violão, compondo, cantando ou tocando, é sempre um monstro sagrado da arte mais autêntica do Rio Grande do Sul. Luiz Carlos Borges. Meu irmão, tu tens que olhar quando eu cantar pela TV. É um programa regional de coração, é o Galpão Crioulo. Lá vem a gauchada, pedindo valeu, todo mundo abafou, é grande prazer. O mundo começou, não posso me acabar, o mundo está no ar, o povo está virando. Lá vem a gauchada, pedindo valeu, todo mundo abafou, é grande prazer. Está no ar, o povo quer viver.
da Gaiteiro Serrano. E cada um, hoje, aqui, dois dos maiores tecladistas do Rio Grande do Sul, Albino Manique, uma legenda, e o Porca Véia, tocando lado a lado para nós nesta festa de destaques. Albino Manique e Porca Véia. Vamos lá, São Miguel do Oeste, que está na hora, eu quero ver! Thank you.
parte para o final, que vocês vão ver que coisa linda. Esperem só. Yeah.
se esta região conheceu outros veículos. Para que Papai Noel, se o desbravador do oeste catarinense, usava bota e bombacha. Importa é que o presente seja dado do fundo do coração. E este foi o presente que o Galpão Crioulo trouxe. Os melhores artistas do gauchismo, os grandes destaques de 95, que ainda no próximo domingo estarão conosco em mais uma programação especial. Até!